Hallo Leute, ich heiße Rev Maluk und in diesem Video werde ich ein bisschen über diese schöne Sprache sprechen. Und ich werde auch eine Frage antworten, die viele Leute mir gefragt haben. Ist Deutsch eine schwierige Sprache? E aí galera, aqui quem fala é o Rev Maluk do Projeto RM, bem-vindo ao meu canal. E neste vídeo, gente, eu vou falar um pouco sobre a minha experiência com essa língua fascinante, que é a língua alemã. Que muita gente diz que ela é uma língua muito difícil, que às vezes é impossível de você aprender. Será, gente? Será que ela é essa Coca-Cola toda? Vamos descobrir aqui no meu vídeo. Bem, o primeiro contato que eu tive com o alemão, na verdade, foi um contato indireto. Porque eu estudava inglês ali, lá quando eu tinha 16 anos, e a minha professora de inglês comentou uma vez que o alemão, na verdade, que era uma língua prima, né, do inglês, mas que, assim, a relação entre elas já estava meio que distante. Porém, a minha curiosidade foi atiçada quando ela falou isso. E que ela disse que se eu quisesse aprender, que eu estudasse, que eu ia ver que a língua alemã tinha ali muitas palavras parecidas com o inglês. Acabei que eu decidi, um final de semana desses aí, ir no shopping e resolvi ir atrás de um dicionário de alemão. Quando eu cheguei no shopping, eu comprei aquele dicionário mais barato e vagabundo que tinha mesmo. Na minha cabeça, eu jurava que o alemão fosse uma língua ali muito parecida com o inglês, que fosse tipo um inglês modificado. Aí diz que eu chego em casa, abro o dicionário e me deparo com palavras bem estranhas. Uma mistura de W com CH, com SCH. Gente, era muita letra pra pouca palavra. E eu ler o dicionário, eu fui descobrir ali que realmente tinha muitas palavras que não tinham nada a ver com inglês. Eu fiquei assim, caraca, essa professora me enganou, cara. Essa língua não tem nada a ver com inglês. Aí eu fui folhear aquele dicionário e descobri o quê? Que o alemão tinha três gêneros. E eles são o gênero masculino, feminino e o neutro. Indicado pelos artigos der, die e das. E aquilo dali, ele me chocou um pouco, tipo, porque o inglês não tem praticamente artigo nenhum, só tem o the, e o the não diferencia nada de masculino pra feminino, ou seja, é só um artigo. E outra curiosidade foi que eu descobri que os substantivos do alemão, eles são escritos todos em letra maiúscula. Eu fiquei assim, gente, que interessante isso, né? Porque a gente não escreve cachorro, nem vaca, nem casa com letra maiúscula, aqui é tudo minúsculo. Pois bem, eu descobri isso, aí eu fui descobrir também que o alemão, ele tem casos, exatamente, assim como o latim, assim como o russo, só que no alemão são apenas 4 casos, enquanto nessas outras línguas são 6 casos. E esses casos são o nominativo, que indica o sujeito da frase, o acusativo, que indica o objeto da frase, o genitivo, que indica o possessivo, e o dativo, que indica o objeto indireto da frase. Exatamente. Eu não sabia o que se tratava muito bem, assim, objeto indireto, objeto direto. Eu dei uma pesquisada ali na minha gramática de português mesmo. Na verdade, os substantivos do alemão, eles não vão declinar tanto, assim, porque o que modifica mesmo no alemão são os artigos. E são declinações bem fáceis, tá, gente? Não é nada complicado. E eu devo ter levado, o quê? Umas 2 semanas pra aprender aquelas declinações todas ali. Eu descobri também que o adjetivo, assim como no russo, também declina de acordo com o gênero. Basicamente, pelo artigo, você sabe a declinação do adjetivo. Ou seja, não tem nada de complicado nas declinações do alemão, gente. Basta você se esforçar um pouquinho aí, que você decora aquilo dali em 2, 3 semanas. É bem fácil. Coisa desses cachorros. Só que o problema é, os substantivos, eles quase nunca indicam qual vai ser o gênero deles. São poucas coisas que vão dizer qual o gênero do substantivo. Por exemplo, estações do ano são sempre masculinas. As terminações em height e kite são sempre femininas. Os diminutivos são sempre neutros. Ou seja, essas palavrinhas terminadas em chen, nesse caso, né, como Mädchen, Hündchen, são sempre neutras. Outra coisa que eu achei bem legal do alemão e que parece um pouco com o português é a conjugação dos verbos. Exatamente, existe conjugação nos verbos, gente, olha só que legal. Diferente do inglês, que praticamente isso inexiste, né? Só ali na terceira pessoa e aquele S, pelo amor de Deus, né? Daqui um dia vai cair aquele S, Deus queira. A maioria dos verbos tem uma conjugação bem simples, que você não vai se perder. E conjuga tanto no presente quanto no passado e no subjuntivo também. Sim, no alemão tem subjuntivo, tá, gente? Outra coisa que me agradou bastante no alemão foi a questão da pronúncia, exatamente. Muita gente tem horror da pronúncia alemã, mas a pronúncia alemã, ela é muito mais consistente do que a pronúncia do inglês. Ou seja, você vai ter muito menos trabalho em pronunciar as palavras em alemão do que você vai ter em inglês. As palavras na língua alemã você lê como você escreve. Por mais que tenha ali milhões de consoantes, aquelas consoantes todas, elas indicam sons. Por exemplo, o SCH ele vai ter sempre o som de X. Aí já o CH ele vai ter esse som que pode ser tanto do AR, né, esse som de AR,
quase do J do espanhol, com a intenção de che, né? Que é o famoso che do ish. Basicamente é só você treinar essas pronúncias, não são pronúncias difíceis, tá? Tudo é questão de treinamento, tudo é questão de prática, tá bom? E eu vou falar, quem sabe no meu próximo vídeo, se vocês quiserem, né? Vocês têm que comentar, né, galera? Posso falar aqui das pronúncias do alemão, só se vocês quiserem comentarem aí. Bem, eu não vou falar muito dos sons aqui para não ficar muito extenso, tá bom, galera? Outra curiosidade da língua alemã é justamente a formação das palavras. Elas se juntam. A gente tem aquela impressão de que as palavras são grandes demais. Mas não, às vezes são duas palavras em uma só. Ou até três palavras em uma só. Ou várias palavras em uma só. Por isso, assim, quando você vê uma palavra muito grande no alemão, não tome um susto. Tente ler as palavras que estão ali, que você vai ver que tem mais de uma palavra naquela palavra. Pois bem, agora vamos começar com as complicações da língua alemã. Bem, eu sei que para aprender um russo ou aprender um finlandês é muito mais difícil do que aprender alemão. Só que o alemão tem as suas dificuldades também, como por exemplo a questão das posições dos verbos no alemão. Que, diferente do inglês, que quase nunca muda, ele sempre vai variar no alemão. Dependendo do quê? Dependendo se for uma pergunta, uma oração subordinada, uma ordem. Tudo aí vai depender, gente. Demora um pouquinho pra você aprender, mas nada que seja impossível, tá, galera? Então, presta atenção como é que funciona. Vamos pegar a frase, eu trabalho hoje. Eu trabalho hoje, em alemão a gente diz como? Ich arbeite heute. Ich arbeite heute. Pois bem, esse daqui seria a ordem normal do português, né? Só que o que que acontece? Em alemão, quando eu quero dar ênfase ali no advérbio, eu trago esse advérbio pro começo da frase, que nem a gente fala em português, né? Hoje eu vou trabalhar, hoje eu trabalho. Exatamente. Só que com o alemão, o que que acontece? Quando eu faço isso, o verbo, ele vai pra antes do sujeito. Então fica como? Heute arbeite ich. Heute arbeite ich. E também se for uma pergunta, como no inglês, o verbo ele vai pro começo da frase, né? Pro começo, antes do sujeito. Por exemplo, se eu digo assim, Sie arbeiten heute, você trabalha hoje, ou o senhor trabalha hoje, numa pergunta vai ficar como arbeiten Sie heute, arbeiten Sie heute, ou como no caso quando eu tenho conjunções em orações subordinadas. Nesse caso, o verbo ele vai lá pro final da frase. Por exemplo, Ich sehe heute nicht fern, weil ich den ganzen Tag arbeite. Ou seja, hoje eu não assisto televisão porque eu trabalho o dia todo. E outra curiosidade, outro complicador no alemão é a questão do plural das palavras. Porque no plural não existe uma regra. Como no português e no inglês, que a gente adiciona OS ou ES, basicamente. Mas em alemão é praticamente tudo irregular. Tá? Não vai ter uma regrinha que você vai ter que seguir, vai ser 100% assim. E no caso, os plurais do alemão não terminam em S, como no inglês. Vai terminar em N, EN. Termina também com um laut, palavras terminadas com N também, pode terminar até com R também, ou às vezes não tem final nenhum. Com palavras estrangeiras pode ser com S também, tá? Por exemplo, a palavra banana, no plural vai ser bananen, banane. Man, ou seja, homem, vai ser mena, mena. Frau, que é mulher, frauen, frauen. Tag, tag, que é dia, vai ter o plural em tage, tage. E a palavra Mädchen, ou plural, vai ser Mädchen mesmo, tá? Não tem diferença aí entre o singular e o plural. Pois é, galera, apesar do alemão ser uma língua aparentemente difícil e intimidadora, quando você vai conhecendo e explorando ela um pouquinho mais, você vai vendo que ela não é uma língua tão difícil assim, que é uma língua até amigável em comparação a outras por aí, né? Até por causa que a pronúncia do alemão é, como eu falei, é uma pronúncia mais consistente, você sabe como pronunciar as palavras, porque as palavras vão estar escritas de uma forma em que você consegue pronunciá-las e quase nunca você vai errar, entendeu? Obviamente tem umas regrinhas ali, outra ali, mas é bem mais fácil do que no inglês ler em alemão. Outra coisa que facilita bastante para você que quer compreender a língua alemã é que a Alemanha é um país que dubla seus filmes em alemão, exatamente. Aqui como, assim como no Brasil. E a dublagem é tão boa quanto aqui do Brasil. Então você pode fazer isso. Você pode assistir um Harry Potter, pode assistir um Titanic dublado em alemão e que são bem legais e proveitosos também. Willkommen zu eurer ersten Flugstunde. Haltet die rechte Hand über den Besen und sagt ho. E outra coisa, a música da língua alemã também é bem legal de você escutar, principalmente o pop e o rock alemão. Eu gosto muito das músicas em alemão, tá, gente? Vou trazer pra vocês e eu vou mostrar pra vocês como o alemão não é essa língua, não é esse monstro de sete cabeças, como as pessoas dizem. Então, galera, lasst uns Deutsch lernen!
Vamos aprender alemão. Então escreva aí nos comentários se você gostou desse vídeo, se deu a motivação de você querer aprender alemão. Então, galera, é isso. Se você gostou desse vídeo, não se esquece de deixar aquele like, não se esquece de se inscrever aqui no canal, tá bom? Pra que eu venha com muito mais novidades sobre línguas, sobre anos 80, sobre coisas do passado, enfim, sobre qualquer coisa que vocês quiserem. Also, das ist der Malok, wer hier spricht. Dankeschön und bis bald. Auf Wiedersehen. Tschüss.